our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Boa tarde, minha gente. Já é da tarde. Esse aí, mais a minha filha. Tá bom, já. Ela precisa de fazer algumas coisas aqui na Vila das Capelas. Estamos a precisar de buscar algumas coisinhas que a gente não trouxe. Que a gente era para ter de buscar o azeite para a casa cheia. Até aliás, era para ver se já tinha vindo, que era para comprar, mas não me lembrei. Foi outra coisa, uma coisa para lá, uma coisa para cá, e depois eu vejo que fui buscar. Estamos a trouxer mais algumas coisinhas que eu precisava aqui para casa. E é o que a gente vai a mostrar aqui hoje, com o restinho de umas comprinhas. Mas tem aqui uma coisa que a gente ofereceu à nossa neta de Canadá. Umas sapatinhas que eu comprei. E nós comprámos. A Isa não foi, mas pronto. Eu estava decidido. Eu tinha combinado mais ela para a gente comprar uma ofertazinha para a pequena. Para quem conhece a Patrulha Pata, sabe que isso é Sky. Ah. Vamos ver. Uma ofertazinha para ela. E agora então vamos aqui às nossas coisinhas que eu trouxe para o supermercado. Tem aqui coisas que trouxe para o supermercado. Tem Continente, tem Doce e tal. Vocês sabem que umas passadas já te comprei peito de frango aos dias e tal. Nós vim da casa cheia. Mas para a casa cheia às vezes faz promoções de frango. Mas não foi, estava há uns dias e tal, quase duas. Se quiser, passa por lá, talvez esteja outra vez a não ver. Mas realmente, só tão que. Porque vamos precisar da mão para fazer aqui para o casamento. E fiquei para fazer a canja. E então, as coisas precisam ser pintadas, não? E é assim mesmo. Pronto, temos aqui os ingredientes. Para a Ângela, ela depois vai gravar para o seu canal, uma receitinha de, acho que é arroz de marisco. E então ela precisava de alguns ingredientes. Vocês sabem que a gente trouxe um marisco novo, quando preparado de marisco. E então, pedi dois pimentões vermelhos. Só o marisco, isso é uma cebola e não foi ideal. Pedi também a sopa de cebola e creme de marisco. É triste dois, embora que não precisamos os dois, porque cá igual dá-se para trazer. A gente talvez domingo vai a sair, mas se ela não fizer amanhã, se não fizeres de domingo, faz amanhã, porque no domingo mais a gente vai sair. Pronto, de qualquer maneira, para mim. Pronto. Aqui é alho francês. Mas já picado. Já assim cortadinho. Em rodelas. Cereais que estava no Pingo Doce muito caro. Sim, tu vês com 4 euros. E os Zé Fogo. E a tradição se trazeres. Trazeres e 49 de Continente. Por isso é que não se comprei um. Queijo branco, presunto, não havia. Já me gostas. E então o Gé, de onde foi isso? Continente. O Gé. Que vim de lá para cá. Um que também não tinha lá. Um que não tinha chegado. Oh. Cheguei foi um da tarde. Queijo brancos. Mas a hora que a gente foi, não tinha chegado. Seis. Seis queijo brancos. Vou estar aqui em cima. Cerca de 98 cêntimos. Muito mais barato. O queijo mais barato está agora de branco, deu no mercado, é isso. Isso é não foi. Continente. 349. O shampoo que eu comprei aqui dia 23, ainda tem ali um bocadinho, mas esse shampoo é muito cheiroso. Nós todos gostamos dele. E para durar até ao fim de mês, até o dia 23, eu mandei o Jet 3 a mais pequenininho, para complementar o outro, sabem?
Sim, tínhamos feito 650. Não estou enganado, acho que foi 750, alguma coisa assim. E esse é de 400 ml. É só para quando vai acabar, temos esse. Ainda vai crescer, mas pronto. É até o dia 23. Isso é o tal azeite que a gente fala que é baratinho. É esse azeite. O friso. Porque o azeite está caríssimo. Mas está mesmo para sair, o mirim de volta. E este anda no instante. Portanto, não é só gente que usa. Eu já vi pessoas. Está esgotado, mas passou que não. Eu já vi pessoas de bem ricaças a comprar deste azeite. Já vi pessoas com 6 garrafas de azeite dentro do carro, do carrinho de compras, sabem? Não é que uma pessoa bisbilhou, assim, esteja a bisbilhotar, mas a gente, não, a gente vai passando, a gente vai levando. E este dia a pessoa podia comprar de azeite, e comprei foi desse. Sim. Portanto, não é só a gente que compra deste para. Pode comprar aquilo que quer, não é? Ah, isso é, a gente ainda tem, mas para complementar, para não deixar fartar, 500 gramas de queijo, isso é queijo flamengo de Barra. De Barra não, de Barra. Barra, só que está cortado. Dá para mais barato. 7,49 euros. O queijo estava tudo no mesmo preço. Exatamente, é porque eu estava em promoção. 7,49 foi 4,34. Estava muito mais em conta, caso de umas vezes. Oh, isso é bananas, ou naturalmente. As de baixo estão mais verdes, não tinha. O número do continente não estava muito boas também. E umas madeiras de mais, também não quero fazer madeiras de mais. Quase de não. E então, é os 4 quilos de peito para onde que é para isso. E as embalagens. E é pouco azamante. E o meta para a gente. E o meta para ficar. Para ser muito não é? Para ter sempre até a fim de mês. Vocês sabem, a gente. As compras que a gente faz. A gente não tem assunto. Porque eu disse, amanhã vai buscar o azeite e vai ver para ele estar mais barato. Mas não está. Mas... Estava uns dias. Está caro em todos os lados. Não, será uns dias e 69, será uns dias e 99. E esses peitos de frango são bons porque não têm uso. Assim. A gente faz de um bife, de um peito de frango, dá para fazer 3 bifes. Então, está bem. Eu tenho aqui o portão da casa de pão. Vou plantar aqui. Sapinho doce. Sapinho doce. Traz-me uma casa cheia. Está a vir para mostrar o sequeixo. O sequeixo. Nossa, o sequeixo de fatia. Está a vir para mostrar. Por isso é que ele foi mais barato. Olha cá, posto. Minha irmã. Ó, está aqui. Estava aqui. Ó. Não, foi 7,96 4 garrafas de ouro e seara peito 11,75. Os 10 os 10 foi 23,5. Eu sei que foi 31 euros e qualquer coisa o azeite e os dois peitos de frango. Eu posso mostrar porque não tem aqui o número de contribuinte. Para isso, posso mostrar. Há firmas que estão contribuinte, mas há outras não é as firmas, é. Nossa, eu nunca ponho o meu contribuinte e pago o número. O Fernando é que deveria pôr, mas pronto. Eu já disse para me passar o número para aqui. Para isso, pronto. Pronto, minhas amigas, as coisinhas para complementar. Que a gente não tinha comprado ontem, mas facto é uma coisa. O café. O café. Ah, estamos já da tarde. Estamos agora da mão na ritmo. Falta o que fazer, eu não bebi no meio, piso para a ponte. E da manhã, eu tenho gravado bem cedo, às 6h30 da manhã. E este tinha uma falta da parte da manhã do café expresso. Sabe, eu não gravei, até tanto bem que eu não acabei o meu vídeo ainda, por causa de tomar um café, mas eu disse assim, eu vou levar a gravar, eu vou tomar, se eu tomar, e depois eu não estou no meio. Agora deixa. Agora pronto, já está. Parece aqui o vídeo em pausa. Hein? Não, agora deixa estar. É bom, não se divide. Mas pronto, é isso, minhas amigas. Então, o tempo está bonitíssimo. Continua a matar a gente. Não é matar quando não está a fundo da gente. É o
Até está muito forte, a umidade. A umidade está muito alta. Não está sol, mas às vezes é pior que pouco seja que sol de fogo. O Fernando tem andado bem a trabalhar, a tirar coisas das frisas. De lá, e aquilo é frisas que é quartos. E ele, um estava cheio de frio, porque a temperatura está muito quente cá fora. E lá dentro está muito gelado. E depois acaba que, como eu sofro dos ouvidos, ele fica depois de mim com a 70%. Ele sente uma pressão nos ouvidos. Ele foi a pé trabalhar, quando entrou ao meio-dia. Ele vai sempre a pé. Só quando ele entra de manhã, é que o irmão vai. Quando a gente chegou, eu já estava trabalhando. Eu estava colocando os iogurtes, agora já quando os nos frigoríficos. E ele deu-lhe telefonema e ele assim, mamãe, eu estou andando na rua, parece que esteja andando na língua. Também se passa comigo. Ele disse, a pressão dos ouvidos e que se tem para sair, ele está andando, parece que esteja em cima de algodão. Eu acho que fica tudo dos meus filhotes, se não dá o que para fazer. É verdade. E sofre dessas coisas de labirintites e essas coisas assim, é uma tristeza. Mas é isso, não é? Eu tenho dias aí que diz que bebi 700 litros de vinho. É, às vezes, eu acordo às vezes da manhã, é meio tom. E me diz que eu tinha uma coisa. Mas é tudo devido aqui ao sistema daqui da cabeça. Os ouvidos, quando estão assim, meses tapados, faz isso. Eu estive aí dois dias dessa semana. Também estiveste aqui, também com uma coisa. Acordei e te disse a um da Ângela. Eu acordei ontem e um, que foi ontem, com esse ouvido tapado. Mas. Mas ainda está tapada a rua, para vir que ainda está batendo na cidade daqui. Não, eu vou aqui à noite. Ah, sei, que todo o dia. Mas eu tenho aqui de baixo. Ela passa nessa por cima da cabeça. Não bate no ouvido. Eu passava a ter o ouvido melhor. Não. Não, não. Isso é das estampas. É das estampas. Faz tudo. Mexe com o sistema tudo da pessoa. Faz de bom, da mulher, tudo. Mexe com tudo à gente. É mesmo que a vitamina sentir com a lua, senhor. Não põe um lá. Não põe um lá. E a janela está lá aberta assim para o meio, para entrar os dois velhos, para ver se encara alguma coisa. Mesmo assim. Fez fresquinho essa semana, até fonte de Anjo Levi. Foi um dia antes de Anjo Levi. Foi uma bela noite. Olha, fresquinho. Isso é tão bom. Isso vai ficar só para ser. Mas é quando eu pergunto o peixe, cai aqui mais caroinho em cima de mim. É, mas isso é assim. Ah, onde agora eu vi, minhas amigas, numas notícias que aqui estava previsto, vocês sabem que na Coreia, na China, para aqueles lados ali, faz grandes terremotos, faz grandes tifões, em vez de furacões é tifões, faz grandes coisas assim na natureza. E diz que está previsto fazer um grande terremoto, não sei onde, para ali perto da Coreia. Não sei como é que eles vão prever isso. Todos na Austrália que eu vi, até mostrei o Fernando, essa semana, 6.5 na Austrália. Eu nunca me lembro de vir falar assim em sismos na Austrália. Não é, sabes o que é que faz isso? É a gente não está assim ligado a essas coisas. Ah, muitas coisas. Mas como a gente ultimamente está vendo essas coisas, portanto, quanto mais a gente vê. Para vocês verem que o Google é tão inteligente, que a gente quando pesquisa alguma coisa, uma ou duas ou três no Google, vocês para a semana ou ainda essa semana, estão vendo algum vídeo, já está misturando publicidade, publicidade e outros vídeos daquilo que a gente já viu. Começa a passar toda a coisa por lá abaixo, cheio de todos os acidentes, quando é assim todos os acidentes, acidentes, fogos, sismos. Rolombos, travadas, chuvas, parece que começa a não aparecer tudo. Vocês viram, essa semana o avião que eu estou aqui em Ponta Delgada, foi muito falado. Boa tarde. Foi muito falado aquele avião aí. Escorregou uns quatro outros. Escorregou uns dois containers. Nossa, a gente também não viu as notícias. Eu vi com os comentários de vós, mas avisa. Não sei, o que é que esses quatro outros estão fazendo aí? Primeira vez nos Açores. Eu já fui passar a lama de uma. E era grande, era grande. Era grande. Quatro metros. Mas era grande. Ok. Está bom? Ok. Então, continuando. Eu fui ali fazer uma coisa, que eu precisava ali fazer uma coisa. Mas já estava tudo. Quanto mais não estava falhando,
de uma região, não se sabe onde é que vai ter avião. Exatamente. Não custa ninguém. São não, o avião é de passageiros, mas vê, três cargas. Ou só três, duas cargas ali. Como a gente não vê as notícias, a gente também não sabe, pode ser que tenham falado no, nas notícias sobre alguma coisa. Mas a gente também não vê. É assim, não é? Já levei algumas 400 ou 500 pessoas. Já é grande. Eu fiquei admirado quando a gente comecei a ver, disse uma opção de 4 horas, filhos de açúcar. E aí isentei ali para a gente ver. Até lá que me deu nessa. É, aquele senhor que costuma filmar muita coisa de Ponta Delgada e Precisões, que é o PDL. PDL. É, Ponta Delgada, aquele. Ou não é de cá? Assim, olha, é estrangeiro, esse conhece, não, se já vi filmar. Mas ele filma muita coisa e ele muitas vezes vai filmar ali o aeroporto. Mas da maneira que ele filma, eu gosto, porque ele filma é da rua. Ele bota aquilo com o zoom direito. Ele é profissional quando ele filma aquilo direito. Porque ele, o avião está, se a gente for o avião tão perto, mas ele está longe. Mas ele puxa a imagem de uma maneira que não dá para a gente ficar sem meios tontos. A máquina dele é mesmo profissional. É direito. Ele puxa o zoom e a gente não se nota. A lente é que há máquinas. É, ele abre aquilo de uma maneira que a gente não vai tremer. Há máquinas que. Estávamos muito parecidos, depois fica tudo passeado. Tipo, a gente compra as. Agora já não sei, ia dizer, já me esqueci. Bom, eu despercebi-me agora. Eu ia dizer, mas o José estava a falar, e esqueci. Aquelas coisinhas que se botam. As lentes. O nome daquilo. Só as lentes às vezes são mais caras que a máquina. Mas são também profissionais para fazer aquelas coisas. Se sou uma profissional, também de ficar um tremeiro ou coisa assim, mas às vezes também vou ficar aqui no mês, é certo? Se às vezes estão dados, às vezes também os ou das câmeras estão gravando. Os telemóveis, se não puder mandar alguma coisa carregada, porque a gente mete fotos no telemóvel, sete cliques de vídeo, né? O telemóvel está mais pesado. Já se for uma câmera, passa o filmão daqui. Não carrega muito. Depois, então, quando for para descarregar, para passar o vídeo, ou não se apagar a memória da máquina, não é? Deixa eu ficar aí. A primeira vez que é onde eu comecei a gravar os primeiros vídeos, até mais ou menos aí uns 4, 5 anos atrás, fui com câmera. Tinha uma câmerazinha pequenininha e fui sempre gravando. Mas depois, pronto, teve um acidente com ela. Habituei-me depois ao telemóvel. Em princípio, detestava gravar com o telemóvel e não sabia, julgava que não ia ficar direito. Mas depois. Mas é a mesma coisa. Depois fui-me adaptando, e agora eu filmo com o telemóvel. O telemóvel é mais prático. É, muito mais prático. Não, mas... não filmo mais a fora para estar parado, é bom ter pé com o marco. Olha o meu telemóvel. Não, há telemóveis bons. Dá para filmar por fora, precisa é um tripé, que seja um tripé pesadinho, porque às vezes faz vento, e se for daqueles tripés dos chineses, eles vão voar igual aos pássaros. Os que a gente tem aqui em casa foram oferecidos. Eu tenho ali, quando eu comprei a máquina para a Isa, comecei a comprar o tripé depois. E leva a máquina do tripé. Também é pesado. E tenho ali, com umas amigas nossas mandaram dos Estados Unidos, são pesados, são bons. Isso me mais coisa que confiança neles, quando a gente sai de alguma sua escada ou coisa, eu posso deixar à vontade que faça o vento que quiser que eu não vi. E onde está? E eu lavo bem os pés para lá. Eu sou quase 2 metros de altura. É um tipo de pedra. São quase iguais, mas eu pusei elas para ela. Mais ou menos o mesmo peso. Pronto, minha gente. A nós já está aqui na Sacra de Mãos. Não sei se ainda vai dizer mais alguma coisa. Passem o meu vídeo, se quiserem ver o que fiz hoje, não é? E o tempo assim, tira a gente até. Parece que tira energia de corpo. Eu fico com mais energia com o sol. O tempo quando está assim a escrever, dá-me sono. Sono? Se me der a fazer, será de frente?
Sim, mas há tempo fresco com sol. Ah! Há tempo fresco com sol. Mas quando o tempo está assim fechado, não sei, parece que tem energia de corpo da pessoa. O sol é. Mas a pessoa meia. Meia com sono. E vou dizer como estou trabalhando uma semana sem chance. É a energia. Tem que ser renovada, sabem? É, a energia da natureza, das árvores, o colocar o pé em cima da erva, aquela brisa, o sol, a gente precisa dessas vitaminas para a gente ter força, sabe? Que é uma maçã, minhas amigas. Da minha parte, todos têm uma ótima sexta-feira, um bom começo de fim de semana. Se tiverem de fazer algum bem, alguma coisa fácil, para o vosso fim de semana, para vocês relaxarem, aí. E até amanhã, se Deus quiser. É assim mesmo. Também digo mesmo. Da minha parte, todos tenham um resto muito na sexta-feira, um bom começo de fim de semana. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.